Um bom dia a todos os amados irmãos e irmãs. Nessa manhã gloriosa, hoje domingo de Páscoa, não é? Não temas, Ele ressuscitou. Que notícia maravilhosa! A maior notícia de toda a história. A maior notícia que a humanidade poderia receber. Ele ressuscitou. Isso traz para nós alegria. Isso traz para nós a certeza da vida eterna. O nosso devocional de hoje, nós vamos meditar no Evangelho de Mateus, capítulo 28, os versículos 1 ao 10. Evangelho de Mateus 28, versículos 1 ao 10. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. E eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor, descendo do céu, chegou, removendo a pedra, e sentou-se sobre ela. E o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres: Não tenhais medo, pois eu sei que buscais a Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como tinha dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, e dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. E eis que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Ali o vereis. Eis que vo-lo tenho dito. E saindo elas pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram a anunciá-lo aos seus discípulos. E indo elas, eis que Jesus lhes saiu ao encontro, dizendo: Eu vos saúdo. E elas chegando, abraçaram os seus pés e o adoraram. Então Jesus disse-lhes: Não temais, ide dizer aos meus irmãos que vão à Galiléia e lá me verão. Graças a Deus! Que narrativa, que texto, não é? Que texto glorioso, que narração dos fatos que nos encoraja. Esse texto é tão tremendo, porque há vários pontos aqui que nós poderíamos comentar, não é? O primeiro deles, às vezes, lendo o Evangelho, a gente fica pensando por que Mateus deu tanta ênfase aos romanos, aos soldados. Mas quando a gente para analisar o contexto histórico que os judeus viviam, eles temiam os soldados romanos. As insígnias de Roma eram temidas. E os soldados representavam a força do maior império do mundo de então. Era um regime muito totalitário, não é? Era um regime que avançava esmagando a tudo e a todos. E Mateus faz questão de dizer que os soldados mais temidos da face da terra, os soldados mais valentes da face da terra, no versículo 4, diz que eles ficaram com medo e como mortos, assombrados. Os homens mais corajosos e temidos do mundo naquela época ficaram com medo e assombrados como mortos. Gente, isso é tão tremendo, porque eles ficaram com medo de quê? Dos exércitos celestiais? De uma grande força que vinha destruindo tudo? Não. Eles ficaram com medo de um anjo.
um único anjo. Um único anjo colocou o maior exército da terra imóvel, assombrado, como mortos. Um único anjo foi suficiente para colocar os homens mais valentes daqueles dias, tremendo de medo. E agora ele chega para essas mulheres e diz: não temas, aleluia, não tenham medo, porque eu sei que vocês buscam a Jesus. Agora, um fato interessante: Jesus poderia ter sido visto por pessoas melhores. Mateus faz esta narração, Marcos também vai relatar de igual maneira. Poderia ter sido Pedro, porque afinal Jesus menciona no livro de Marcos, em 3 capítulos consecutivos, que ele iria ressuscitar. Jesus o tempo todo estava avisando eles que ele ressuscitaria. Mas o fato é que ninguém acreditou. Ou ninguém se lembrou, talvez. Eu prefiro acreditar que eles não se lembraram. Mas Maria Madalena, aqui menciona duas Marias, não é? Maria Madalena era aquela mulher, eu quero focar nesta Maria Madalena. Ela foi ao sepulcro, acompanhada, claro, para ungir a Jesus, o corpo de Jesus com unguento, era tradição de se fazer isso aos mortos. Especiarias. Mas quem era Maria Madalena? Maria Madalena era aquela mulher que Jesus tinha expulsado 7 demônios. Não somente 1, mas 7 demônios. Maria Madalena não tinha nada de se orgulhar em sua vida. A sua história era uma história vergonhosa. Ela tinha muito a esconder, não é? Ela tinha uma história não muito satisfatória de se ver. Eu não sei qual a tua história. Eu não sei qual o teu sofrimento. Eu não sei quantas coisas erradas você já praticou, das quais hoje você olha para trás e sente vergonha. E isso tem afligido sua alma. Maria Madalena estava em condição assim até que encontrou com Jesus. E ela entregou a sua vida a Jesus Cristo. Ela se tornou uma serva de Cristo. E isso deu a ela um grande privilégio. Deus não está olhando para o seu passado, mas Ele está dizendo: eu posso mudar a sua história. Eu posso te transformar da pior pessoa da face da terra em um instrumento de bênção para o reino de Deus. Maria Madalena não tinha uma boa história, mas ela foi ao sepulcro. Ela estava no lugar certo, na hora certa. Esteja no lugar certo, na hora certa. E você verá a glória de Deus. Você receberá a visitação de Deus. Assim, a notícia é dada a elas, mulheres, que estavam ali para cumprir com o seu propósito. A notícia principal é: não tenham medo. Eu sei que vocês estão buscando a Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui.
porque já ressuscitou, como tinha dito. Ele avisou. Ele falou para vocês que ele iria ressuscitar, então ele já ressuscitou. Agora vão imediatamente para a Galiléia. Ele vai encontrar vocês lá. A coisa tremenda, gente, é que essas mulheres saem apressadamente do sepulcro para levar a notícia aos irmãos, à igreja. E quando elas saem do sepulcro, Jesus aparece para elas. Mas o anjo tinha dito que ia aparecer lá na Galiléia. Jesus aparece antes da hora. Jesus veio para superar as expectativas. Ele vem para mudar a sua história. Ele vem na hora certa. Ele vem para superar qualquer expectativa. E quando ele aparece para elas, a mesma mensagem ele entrega: não temais. Não temam. Vão para a Galiléia e avisem que eu ressuscitei. Ah, que coisa! Jesus resolveu o problema do pecado no Calvário. E agora ele está dizendo para você: não tenha medo. Não importa o momento que você está vivendo. Não importa a situação difícil que você está vivendo. Não tenha medo. Eu ressuscitei. Eu estou vivo. E estou te dando vida eterna. E tudo que você precisa fazer é crer. É aceitar o presente de Deus para a sua vida, que é a vida eterna, a redenção, a salvação. Salvação de uma vida de pecado, a salvação desta vida pecaminosa que tem te afastado de Deus. Ele te oferece gratuitamente e ele está bradando a você nessa hora: não tema, não tenha medo, creia, creia e aceite o que ele tem feito por você. Nesta manhã de ressurreição, nesta manhã em que celebramos o dia da ressurreição, não tenha medo. Senhor Jesus, nós estamos muito agradecidos ao Senhor, porque até aqui o Senhor nos tem ajudado. O Senhor é maravilhoso. Oh, tu tens ressuscitado. Essa é a maior mensagem do Evangelho. O apóstolo Paulo chega a dizer: se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa fé. Mas agora Cristo ressuscitou dos mortos. E se ele ressuscitou, e se ele vive, eu também viverei. Nós também ressuscitaremos, nós também encontraremos com ele nos ares, como é a promessa que o Senhor nos deixou. Pois tu deixaste essa promessa, que o Senhor iria, mas voltaria. E nós estamos aqui aguardando a bem-aventurada promessa, a aparição do Senhor nos ares, para cumprir o que o Senhor tem prometido a nós. Aquele dia em que encontraremos com o Senhor. E toda a luta será passada. Toda a dificuldade ficará para trás, então. Não mais dores, não mais morte, não mais pecado. Não mais cabelo branco, dores pelo corpo, enfermidades, tudo isso ficará para trás. Ó Deus, como parte do corpo de Cristo na terra, nós dizemos: ora vem, Senhor Jesus. Cremos na ressurreição, cremos no teu poder e agora estamos aqui esperando a sua vinda.
Abençoe nossos irmãos, cada um, ó Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que o Senhor vos abençoe. Que o Senhor sustente a vossa fé a cada dia ao longo do caminho. Que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Que o Senhor te guarde no dia da tua angústia. Não tenha medo, Ele ressuscitou e Ele não tarda voltar. Deus te abençoe.